Eu sou Gerson Pires de Araújo. Trabalhei por 52 anos na Obra Adventista e desses 52 anos, 48 anos na, no setor de educação. E depois, ao chegar o período de aposentadoria e não estar disposto a ficar parado, recebemos o convite de nós termos algumas atividades como voluntário na África. Durante um semestre estivemos trabalhando em Moçambique, dando aulas no seminário, e no ano seguinte me convidaram para ir para Angola. E é evidente, durante um ano inteiro, a gente não iria sem a esposa. De tal maneira que, quando ela decidiu aceitar o desafio, nós fomos para Angola trabalhar e dar aulas no seminário adventista em Uambo, que é uma das maiores cidades eh, do país depois da capital. E lá nós estivemos trabalhando durante um ano, dando aulas no seminário e tendo algumas oportunidades de conhecer alguns outros lugares. Até que um dia, conversando com o presidente da União, ele mencionou um fato que me fez lembrar quando eu era garoto de 14, 15 anos de idade, quando ele disse que na missão, numa missão, a cerca de 160 quilômetros da cidade do Ambo, lá no alto das montanhas, nessa missão ainda caía maná desde o ano de 1939. E isso me fez lembrar de um fato. Quando, na Casa Publicadora Brasileira, no final de 1948, eu li na Revista Adventista a história que havia ocorrido em 1939, nessa missão. Quer dizer, foi no período do início da Segunda Guerra Mundial, e os nossos irmãos nessa missão da Namba estavam passando necessidade porque houve um período longo de estiagem, de seca, não produzia mais nada e eles começaram a sentir que iam passar fome. E então a história que eu havia lido dizia que eles eh, haviam se reunido numa reunião de oração um dia, pedindo que Deus interviesse, Deus fizesse alguma coisa para que eles não passassem necessidade e passassem fome. Interessante que, quando terminaram aquela reunião de oração com a, a um grupo de irmãos, e especialmente dirigido pela esposa do diretor da missão, porque ele estava ausente, está em viagem. E, ao terminarem a reunião de oração, a filhinha de cinco anos veio com um, uma porção de flocos brancos na mão, comendo. Então a mãe pergunta: Escuta, filhinha, o que é que você está comendo? E ela respondeu: eu Estou comendo maná, mamãe. E ela disse: Como é que você sabe que isso é maná? Então a meninazinha disse: É porque tem uns homens de branco aí fora que me disseram que Deus havia atendido a nossas orações e que isso que estava espalhado lá no chão era o maná que a gente podia colher e comer. E eu comecei, está tá gostoso, né? E começou a comer o maná. E a mãe pergunta, e esses homens, onde é que foram? Que saíram, não viram mais nada. Ele disse, não, eles disseram que eu podia comer e tal, e foram embora. Acontece que até seguiram, viram os lugares, uns, as marcas dos passos ainda, dessas, desses homens. E começaram, então, a comer. E durante um período, todo o período de seca, que não veio mais chuva, eles tinham aquela maná todos os dias. E depois, um dos pessoas que estavam morando lá nos contaram que eles chegaram a colher baldes inteiros de maná para comer. E durante aquele período não faltou mais maná. Eles e eles comendo. Até o período quando veio chuva outra vez, eles voltaram a plantar. E então o maná deixou de cair naquela grande quantidade. Mas Continuou caindo em pequena quantidade durante todo esse período de tempo. É verdade que depois nos contaram que, quando houve a guerra civil e que o Savimbi, que era o revolucionário, ocupou a missão, tomou conta da missão, os uh, membros da missão e os irmãos lá tiveram que fugir. E ele então ficou lá fazendo da missão uma sede de, com seus soldados. Quando eles foram obrigados a retirar-se, por causa das batalhas e da tropa do governo, eles destruíram, derrubaram tudo o que tinha. E então, durante esse período em que eles estavam é, controlando e dominando ali, o Maná não caiu mais. Quando terminou a guerra civil, e que o governo restituiu os terrenos para a missão adventista. O maná continuou caindo outra vez, em pequena quantidade e só num lugar específico, aproximadamente atrás da igreja, onde era a igreja e depois eles construíram uma igreja nova e ainda o maná continuando a cair lá. Quando uh, o Pastor de presidente da missão, nos contou que ainda caía Maná. A minha esposa, como toda mulher curiosa, né, disse: eu, eu quero ver isso. Então, aconteceu que ele disse: Olha, o que está caindo agora são só duas vezes por semana, quartas e sextas. Eram justamente os dias que eu tinha que dar aula no seminário, então a gente não podia sair para verificar isso. Mas então a minha esposa disse: olha, mas nem que a gente vá ver o lugar onde cai, pelo menos para satisfazer essa curiosidade. Essa é a e essa oportunidade de, pelo menos, ver o lugar. Acontece que é, nessa missão não tem estrada. É verdade, são 100 km, primeiro, onde tem até estrada asfaltada, depois um pedaço de estrada de chão e o resto do caminho, no alto, no alto das montanhas. Não tem mais estrada. É uma, um caminhozinho lá no meio da, de, de pedregais e pirambeira e coisa que carro não entra. Ou caminhão ou 4x4. Helicóptero. É, ou então por, por, por helicóptero, mas na estrada não. Então o presidente da missão conseguiu um irmão lá na cidade de Uambo, que tem 4x4, né, uma picape, e resolveram nos levar lá num domingo pela manhã. E, sabe, levamos lá mais de duas horas nessa, nessa estrada. tudo E quando chegamos lá, era aproximadamente 11 horas da manhã. Naquele dia, os irmãos que fazem parte daquela missão estavam colhendo batatas. E diga-se de passagem, eu nunca comi batatas tão deliciosas. É uma coisa, um gosto diferente, uma coisa fantástica. Até depois, até nos deram um saco de batata, de 150 quilos de batata. E nós trouxemos, distribuímos lá para professores, alunos, no seminário e tudo. Mas quando nós chegamos e dissemos a eles que estavam lá colhendo que nós gostaríamos de ver onde caiu o maná, um deles disse, não, eu vi que hoje ainda tem lá, caiu o maná, essa manhã cedo, essa madrugada caiu o maná lá. Vamos lá. E agora imaginem essa curiosidade nossa essa ansiedade para ver não é em grande quantidade é um pouquinho né, espalhado e eu fiquei olhando para ver se não havia uma explicação natural das coisas quem sabe caía de alguma coisa da árvore porque uma parte da área áreazinha onde cai esse Maná é embaixo de eucaliptos e outra parte é fora sobre sobre um capinho Gramado assim então, eh, nós começamos a pegar aquilo, são pequenos flocos, parecido com floco de, de, de pipoca branca, assim, e começamos a comer. E é interessante que o gosto é aquilo que a Bíblia diz. Assim como os flocos brancos que a Bíblia menciona, e que o gosto é parecido com pão de mel, exatamente não é doce demais. É um, não é um açucarado, mas é um doce suave e nós começamos a comer. E sabem, a gente pensando, bom, se de fato é maná, a gente experimentar isso, 3.500 anos depois do maná no deserto lá, a minha esposa chorava de emoção. era Embargava -se a, a, a fala e, e a gente experimentando aquilo. Então eu tive a ideia de guardar aquilo e apanhar um pouco e num, num guardanapo de papel que me disseram não adianta você pôr em, em plástico porque estraga mas leve no papel então nesse guardanapo de papel eu juntei uma porção desse maná para trazer pelo menos de amostra para ver mostrar alguma coisa para nós foi uma foi uma alegria de termos essa experiência bom levamos de volta para o e um mês e pouco depois nós voltamos para o Brasil é interessante que nós perguntamos para o pessoal como é que vocês veem não se vê nada ninguém até hoje viu cair o maná só que quando amanhece o maná está ali presente e então eles para eles eles não precisam mais desse maná porque tem agora alimento suficiente, é feijão, arroz, milho, batata, né, que eles estavam colhendo e tal. Aliás, uma terra bastante fértil. Então, e eu fiquei como se fosse o arco-íris que para mostrar para o povo que de Deus ainda é Isso, eu, sabem, é uma das coisas que eu fiquei pensando. Por quê? Se não há necessidade de cair aquilo? E os irmãos depois contaram que naquela época, que ainda estavam vi, né, pessoas já de 50 anos e tal, eles disseram: não, nós colhíamos baldes cheios que dava para todo mundo se alimentar. Nós não precisávamos eh, ficar mais preocupados com a questão, porque nos alimentávamos disso. Então, nós levamos, trouxemos para o Brasil, mostramos para alguns que experimentaram, acharam de fato interessante essa, esse gosto né, de pão de mel. Então, eu passando por Brasília. De fui visitar a, a Sociedade Criacionista, dos quais eu sou um dos fundadores e um dos membros, e mostramos para o presidente, doutor Riviera. e ele nos deu uma ideia. Ah, deixamos uma pequena mostra lá, que ele tem lá uma demonstração do tabernáculo, não é? Ao lado, uma pequena urna ao lado do, da, da arca, pusemos lá um pouco de maná. Ele disse: por que, que você não experimenta fazer uma análise de laboratório e então ele mencionou o seguinte olha eu tenho um amigo que é diretor do laboratório de espectrometria de massa que é um do melhor do Brasil que está na Universidade de Campinas lá perto onde você mora então eu trouxe trouxe de volta chegando aqui eu telefonei para o Dr Eberlin que é o diretor lá e ele me atendeu por telefone, marcamos uma data e eu fui lá, <laughs> levei essa amostra do maná e ele ficou, pois num, num reservatório, num um tubo de vidro, disse: olha, com esse, essa amostra eu posso ser capaz de fazer até 500 exames de análise diferentes. De maneira que eu vou verificar o que, que é, de que constitui esse, esse esse material, né? Ele é um membro da Igreja Batista, o auxiliar dele da Igreja Presbiteriana até nós estávamos aqui os três cada um de uma Igreja Evangélica diferente. E bom, eu saí, fui para onde nós estamos morando agora, para Sobral no Ceará. E algumas semanas mais tarde ele me manda um relatório oficial todo dos, da análise de tudo o que foi feito e no final dando o resultado, com as conclusões a que eles haviam chegado dessa análise. E Então, em resumo, ele disse, ó, é constituído esse material de açúcar simples, quer dizer, frutose e glicose, sais minerais, e mencionou aí os sete oito sais minerais diferentes, e a, traços de aminoácidos. Então, ele diz, tudo é apropriado para a alimentação humana. E então nós chegamos à conclusão de que pode ter sido. Ele disse: "Eu não sei se de fato é exatamente o como maná, mas tem tudo para ser maná, porque é apropriado para a alimentação humana". Então essa experiência para nós foi marcante. Eu tenho até hoje fotos de nós estávamos apanhando, apanhando esses, esses flocos, tenho fotos de flocos na minha mão e dos lugares onde nós estávamos apanhando isso, de maneira que o que, que eu fiquei pensando, não existe explicação natural para aquilo, porque é um lugar específico, certo, e não é agora em grande quantidade porque não há necessidade disso. Então, fiquei pensando, por que será que isso cai ali? Desde a época em que caiu em grande quantidade. Para mim, ao analisar um pouco a maneira como Deus trata dos seus filhos, para mim é que Deus ainda quer dizer o seguinte, meus filhos: se você um dia passar necessidade, não temas, não tenha preocupação, porque eu vou te sustentar. E me fez lembrar daquela passagem da Bíblia que diz que suas águas, né? seu pão e suas águas serão certas. Não importa o que venha, desde que nós somos filhos de Deus, confiamos nele inteiramente, que nós não vamos morrer de fome. De maneira que essa história do Maná, para mim, é marcante. Foi uma das experiências marcantes que eu tive lá em Angola. Depois de trabalhar todos esses anos na obra, essas experiências maravilhosas que a gente vê. Eu tenho um filho que é missionário lá na África já por 26 anos. E ele diz que grandes tentações há exatamente em certos lugares, muita feitiçaria, muito problema desses. Mas que Deus também tem a, su a sua manifestação de poder e que ninguém precisa temer desde que nós nos entreguemos totalmente a Deus. De maneira que Para mim é um privilégio e é uma alegria poder partilhar isso com aqueles que nos estão presenciando. Obrigado pela atenção.